Sendo este o começo da canção, vou avisando que se trata do Japão, mas não de uma visão histórica, política ou social, apenas me interessa pela vestimenta local. Japanese celebrate the fireworks, the turn of the new year. Who are celebrated heroes and drugs like it is just beer. To bring peace by white collars, using dollars, and that is Japan, people wear rich collars. People wear rich collars, people wear rich collars, and that is Japan, people wear rich collars. Tá em vídeo, é pra gravar? É pra gravar, gente? Nossa, cara de gumbo. Gente, tá em vídeo. Eu tô mudando pra manual.